Documento do papá. Da mamá. Documento da criança. Cesária. O nome da vossa filha é Dádiva. Sim. Esse nome o nosso sistema não vai reconhecer se é feminino ou masculino. Tem que trocar esse nome. Mas como assim o sistema não vai reconhecer? Dádiva é nome de mulher, dona. E pelo que eu sei, o vosso sistema vem em duas opções, não? Feminino e masculino. O nosso sistema não reconhece esses nomes. Tem que trocar o nome. Dádiva não. Mas, olha lá, Dádiva é uma bênção de Deus, é a bênção que nós recebemos. Então, qual é o nome que a senhora quer, então, que nós coloquemos à nossa filha? Você me vê com cara de mãe ou avó do bebê? Monsenhor, trocam só esse nome, é? Dádiva não. Nós já escolhemos. É Dádiva. Mamã, é a vossa Dádiva. Aqui no nosso registro, o sistema não aceita Dádiva porque todos os anos o nosso sistema é atualizado. Vão ter que trocar esse nome. Mas a minha amiga, o nome da filha dela é Dádiva. Sim, é o nome de registro, dona. Eu é que fiz o registro da tua amiga. A senhora me foi aqui sentada a fazer o registro da filha da tua amiga para vir me falar, fez um registro com o nome da filha da Dádiva. Minha senhora, vão só em casa, pensem bem, ouviu, mamã? Uhum. Pensa mesmo bem. Dádiva, aqui não. Pode ir, mamã, tem muita gente, ah? Tem que atender muita gente. Tá melhor então com essas caras, por quê? Você colocar esse nome, o meu chefe vai então começar a falar boas de coisas. Eu não posso fazer isso, mamãe avançou, tem muita gente, tem que atender. Mamãe, desampara a loja, vamos pensar bem no nome da vossa filha. Vamos, vamos, vamos. Minha senhora, olha, fizemos uma pesquisa no Facebook e aqui temos o documento com nomes Dádivas. Deixa ver a veracidade dos factos. Sim, senhora. Podemos fazer o registro. O vosso sistema é muito eficiente. Assim já conseguiu reconhecer se é menina ou rapaz. Ok. Bom, senhor, não complica só o meu trabalho, já? Não, desculpa, dona, eu só estou admirado. É só trazer um documento que automaticamente a vossa base de dados se atualiza. Mamá, papá, passem na secção 3 para levantar o assento da Dádiva. Muito obrigado. Muito obrigada, senhora. Sim, mãe da Dádiva.